Acabamos de chegar aqui na chácara. Minha mãe, o Ivan, as nossas crianças, o Oliver, Ana, Omi e o meu enteado. Estamos aqui, chegamos agora. E a gente veio para dormir esse final de semana. Ai, tem que arrumar, ó. Tem que arrumar ainda. Aqui. As duas camas. Aquele. A mesa tá lá em cima da outra caminha. A mesa. As crianças lá no fundo. O mato já cresceu bastante. Mosca. O mato já cresceu bastante. Muito. Ó. Aqui tudo a gente já tinha capinado da última vez. Deixou tudo limpo. Aí tem acho que mais de 2 semanas. Ou umas 3 semanas, não sei, que a gente não vem. Aí, nesse tempo de chuva, chove todo dia. Cresceu super rápido. Muito rápido. Mas a gente veio aproveitar. O pezinho de goiaba já tem algumas goiabinhas. Como o Ali disse, tá no último vídeo. Cadê? Aqui, ó. Ô, madre. De novo, tem flor. Isso aí é o que mesmo? É graviola? O que? Esse pé? Não, é cupuaçu. Ah, é cupuaçu. Ai, florzinha. Olha só, mano. Minha. Aqui, ó. Aqui, ó. Peraí. Deixa eu dar de ver. Não, ele tá cobrindo. Aqui, ó. Ai, cresceu tão rápido o mato, né? Pois é, ó. Não parece que foi. Muito rápido. Super rápido. Eu não sei se não é tão lindo pra dar uma coisa. Estou sempre a bocejar. Ai. Mamãe. Oi, fiote. Ok, eu tô aqui, ó. Olá. Olá. Chegamos finalmente. Na faca lá. E o pé? Desculpa. Deixa eu ficar aí. Chegamos agora em uma parte que tem um riozinho. Onde eles costumavam tomar banho. Estão aqui se preparando, tirando a roupa para se molhar. Vai entrar, madre? Não, mas eu acho que eu tô chata no carro. Eu acho que eu tirei minha roupa de outro. Quer entrar? Oi, Ivan, pode deixar ela de blusa. Pode deixar ela de blusa. Grava, mãe! Grava! Ela é muito boa! Tia, vamos colocar a blusa? A blusa primeiro, amor. Bora brincar com ela. Ali é fundo. É fundo. Ô, pai, ali é fundo. Espera, mãe.
É sim, vai devagar. Segura aqui, filho. Eu vou tomar banho. Pega a bola. Ah. Pega. Eu vou tomar banho com vocês. Vai, pega, pai. Vou tomar banho. Vai querer brincar com ela? Pega. Entra com ela, Ivan. Vem com eu, pai. Vou pra lá. Não. Tá morna? Não é tão morna. Também o calor não desse? Não. Eu não costumo entrar porque eu não gosto de água de rio. É muito raro entrar, muito raro. Mas faz tempo que eles não... Não vêm. Faz tempo que eles não vêm pra cá. A bichinha não bebeu água não, né, Ivan? Joga! Pera! Agora é debaixo d'água. Debaixo? Uhum. Minha mãe acho que foi pegar uma roupa lá. Lá no carro. Vai pegar a bola. Com certeza a bola vai voltar assim. Vai ficar sentada aqui por cima. Só a observá-lo. Não importa. É, não importa nem o jeito que tá a água, né? Criança ama água. Eu fico olhando tudo. Viu, né? Eu... Aqui no livro. Tchau! Eu vou ir até você, papai. Cadê sua mãe? Acho que ela foi trocar de roupa. Eu vou ir acho que ela vai entrar também. Eu quero ir! Aqui, pai! Não. Pai. Cuidado! É, então fica só onde você consegue colocar o pezinho. Aí eu vou lá de novo. Eu fui só uma vez pra assistir. Que foi? Ela foi tentar pegar, botar o pé no fundo. Ela foi tentar? Tadinha. Menino, cuidado. Vai entrar, madre? Agora é minha vez! Ô, mãe, tira a rasteira. Agora ele vai dar bola de canhão. Entra o fogo. A água não é gelada, ela é morna. Tá morna, né? O Ivan disse que a água tá morna. Porque aquela lá da entrada... É, tem um riozinho na entrada. Vou mandar uma bola de canhão! É bem gelada a água. Na entrada de que vem pra cá, né? Que pena que a Kemi tá perdendo! Manda a bola de canhão! Que bom que era uma limpada, né? Não, olha, tu vai... É, tá mais limpo, tinha o tronco, eles tiraram, o tronco que ficava no meio, eles tiraram também. Olha pra trás, não! Aqui, olha pra trás! A gente
gente só ia vir dar uma olhada aqui embaixo. E eles não mal viram o rio e já quiseram entrar. Ainda bem que a roupa ficou lá no porta-malas. Na maioria. Só tirei da Nome porque ela tomou banho antes de vir. Então dela não tem. Vai ter que colocar uma toalha embaixo para ela poder sentar. Aproveita bastante. Bastante no cestinho. Chinelo ali, camisa. Camisa aqui. Água. Continuação do riozinho pra lá. Gente, mosquitinhos. Eles são muito machos. Muito mosquito aqui. Vem, mãe! Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow. Enquanto eles estão ali no rio, eu vou buscar as toalhas. Toalha é a roupa para eles. Olha que bacana. O sol atrás das árvores. Nessa parte aqui tem um riozinho, eu acho que eles chamam de represa. Eu não sou muito... de saber como é que é, se é rio, se é represa. Rio acho que é o que flui, né? Acho que é uma lagoazinha. Ó. Ali tem um barco que não sei se largaram ali, num lugar ali onde desce água.
Chegando mais gente. Cheguei no carro. Toalha tá aqui. Toalha trouxe. Peraí. Toalha. Roupa dos meninos também. Ali é minha roupa, a roupa do Ivan. Eu vou levar toalha e roupa dos meninos. Porque talvez o Ivan não queira trocar de... Tem um cachorrinho aqui. Talvez não queira trocar de roupa, só sentar na toalha. Ai, que bonitinho. Ai, que bonitinho. Ai, que bonitinho. Cadê esse aqui? Ai, bebê. Ai. Tem bastante cachorro por aqui. Porque muita gente mora por aqui mesmo. Ui. Chegou mais gente, acho que vão nadar também. Como hoje é final de semana, hoje é sábado, então tem bastante gente que vem pra chácara, os familiares de quem mora e de pessoas que compraram também, né? Vou colocar aqui, ó, vale? E eles vêm e aproveitam o riozinho. Cheguei primeiro. Não, eu cheguei. Não, tá com como? Dormimos aqui. Foi bom. As crianças aproveitaram bastante. Estão aproveitando. Nossa, falou em vir pra chácara. A Naomi correu, pegou a bolsinha dela, colocou um monte de roupa, colocou um monte de brinquedo dentro. Colocou um monte de coisa mesmo. O Irã já correu pra separar a roupa dele. Nossa, eles se preparam e vêm ansiosos, porque aqui tem onde correr, né? Tem bastante espaço para eles brincarem. Aí pronto, aí eles ficam para lá e para cá. E eles fizeram tipo uma casinha lá no fundo, que eles também ficam um tempão lá brincando. Enfim, eles amam. Tem vizinhos na frente, na lateral tinha, mas a dona, ela deixou para os filhos, aí ficou meio que abandonado, né? Ninguém mais veio, cresceu até aquele pé de árvore ali, ó, que não tinha, eu acho que é mato, que não tinha, ele tá imenso. O mato lá tá bem alto, aí na lateral ali foi comprado também, mas não tem... O dono nunca veio limpar, né? A gente sabe que tem dono, porque o rapaz da imobiliária falou que compraram ali do lado. Ai, é muito bom. As árvores estão crescendo, então já tem a sombra dos pés de caju,
A mãe plantou um monte de coisa aqui. Ela derrubou aquelas árvores que estavam super altas, que podiam cair em cima da casa, né? E plantou um monte de pé. Então, os pés de caju já dá sombra. Então, fica muito bom. Aqui está a casinha que eles fizeram. Eles fizeram mesmo. Essa parte ali tem telha e por cima a lona. Tem uns pedacinhos de telha. Eles, ó, raparam aqui o mato que tava ali. Limparam. Deixou limpinho mesmo. Por baixo, ó. Eles colocaram telha, madeira, telha, aí a lona por cima, porque não tinha telha o suficiente, né? Ai, ai. Criança tem disposição que sobra, né? Enfim. Tudo isso aqui que vocês estão vendo, o mato que já tá um pouquinho maior, tinha sido tudo limpo. Ó, vê que o mato não tá tão grande, tá menorzinho. Mas tinha sido limpo tudo isso aqui. O jeito é limpar de novo, né? Aqui nessa primeira cama, as crianças dormiram ali com a mãe, o Daniel dormiu ali. Agora eu vou dobrar os lençóis e já colocar no porta-malas. A Laurinha da Nome. Acabamos de chegar aqui no riozinho, na entrada das chácaras, né? É super na entrada. Não, você quer pegar, Dani? Duvido que você pegar. Aqui tem mais mosquitinho do que no outro. Eu tô dançando debaixo d'água. Quer vir mamãe, filha? Então, aqui tem bastante mosquito. Mas a água daqui é mais gelada do que a de lá do fundo. A gente já tá indo pra casa, indo embora, né? E a gente passou aqui pra eles matarem um pouquinho o calor. Tá super quente. Aquilo ali é uma... A estradinha que a gente entra e tal. Aí tem esse riozinho, eu não sei se é um rio ou se é um córrego, não sei como é que chama. Mas os mosquitinhos ficam demais. Demais. Criança.